dedilhai as guitarras e as violas, grandes mestres, que eu vou cantar um fado para o meu povo e para a nossa cidade. Bem-vindos! Querido, eu gosto de ver essa gente toda. Se tiver aqui alguém para aqui para tirar aqui uma fotografia para a gente agora no princípio, para a gente ficar famoso, a gente precisa fama. E então, agora com essa gente, olha para aí, isso consola, pá. E gosto de ver, eu sou um homem de Las Vegas e gosto de ver a ação, pá. Ação! O que é que a malta quer? É ação! Iba! Não deixe que o tempo apague as suas memórias e recordações. Contacte Vídeo Digital Faria. Captação e edição em vídeo. Conversão de formatos de vídeo de VHS para DVD e áudio de cassete e vinil para CD. Vídeo Digital Faria. Empresa de audiovisual especializada na cobertura de eventos em suporte digital. Casamentos, batizados, aniversários, imagens de drone e outros momentos especiais. Vídeo Digital Faria. Telemóvel 965-832373. Açores Grupo Central. Vídeo Digital Faria. Disponibilidade, qualidade e profissionalismo.